A Universidade Federal do Paraná é a mais importante instituição de pesquisa, ensino e extensão do estado. É local de estudo para mais de 30 mil estudantes. Os pesquisadores da universidade já registraram juntos mais de 500 patentes de desenvolvimento tecnológico, além de centenas de artigos com alto impacto na comunidade científica internacional. A UFPR está em sétimo no ranking das mais produtivas do Brasil. É a segunda em inovação. 48 segundos é pouco tempo para falar de quanto a universidade pública é importante, mas serve para chamar a sua atenção para os 48 milhões de reais que podem ser cortados do orçamento da UFPR se não agirmos. A universidade é de todos, e todos juntos precisamos ser a favor da educação, da cultura e da ciência no Brasil.